Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para gravar um vídeo que é mostrando minha coleção de slime. Gente, eu tenho 8 slime. É que eu fiz algumas e uma eu comprei. É que eu fui para a cidade ontem, né? Aí eu posei. Aí eu comprei algumas coisas. Então, se você quer ver minha coleção, vem comigo! E, gente, antes de começar esse vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho das notificações. Então, bora pro vídeo, vai! A primeira slime... Ai, calma aí, gente. A primeira slime, então, é essa daqui. Gente, a minha primeira slime é essa. Olha, gente, ela estica, ó. É o clique dela. A gente gosta de fazer com 3 dedos. Tem gente que gosta de fazer com 1 e com 2. E ó, ela estica bastante. E faz bastante bubble pops. E ela é uma butter slime. Ela é uma butter slime. Então, gente, se você estiver ouvindo algum barulho, vocês ignorem. A primeira slime foi essa. A segunda slime é Rock Slime. Gente, é o nome que eu dei pra slime. Rock Slime, porque ela é preta, gente. Ela é preta. Vou colocar esse clique, ó. Olha. Olha, gente, quando você abre assim, ela fica azul. E ela vai fazer bubble pops. Gente, ignora esse barulho. Por favor, gente.